Olá, meus queridos alunos e seguidores. Hoje vamos fazer umas revisões da nota Fá sustenido na flauta e Ré agudo. De seguida vamos aprender a música Sete Mares, dos Sétima Legião. Divirtam-se! Thank you.
gostaram do vídeo do canal, deixem o vosso like. Para estarem sempre atualizados sobre as nossas novidades, subscrevam o canal. Até breve!